Olá amigos, olá iniciantes, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui com esse ouro que eu já utilizei algumas vezes, porém ele se tornou bastante ressecado e quebradiço. Apesar do cuidado de retirar a limalha, fundir tudo certinho, isso às vezes acontece. Eu acabei misturando um outro ouro aqui que eu tinha, uma outra peça, não tive o cuidado de fundir e laminar antes de misturar e ela acabou ressecando. Eu já tentei fundi com salitre, já tentei outros métodos aqui, mas não teve jeito, eu vou ter que purificar. Lembrando que esse processo aqui é um processo perigoso. Se você nunca mexeu com ácido, o conselho é não fazer isso aqui. Peça para uma empresa especializada fazer, enfim. Não é uma coisa tão simples e sim muito perigosa. Então, o conselho é usar luva, usar o respirador, no caso é esse aqui, ó. Esse tipo de respirador, fazer num ambiente limpo, num ambiente que não seja dentro de uma casa, dentro de um cômodo, se puder fazer ao ar livre, bem melhor. Então hoje a nossa aula aqui vai ser sobre isso, sobre a enquartação. É sobre o enquartamento. Por que enquartamento? Porque será uma parte de ouro para três partes de cobre. Então esse meu ouro aqui, ele está com 13 gramas. 13,35 e eu vou fazer essa conta 3 vezes 13, que vai ser a quantidade de cobre que a gente vai acrescentar aqui. Posso colocar 40 gramas de cobre, não tem problema. Eu não vou mostrar a fundição para o vídeo não ficar muito longo. Aqui está meu lingote, eu derramei ele na parte de chapa para ele ficar mais fácil para laminar. Então aqui eu tenho o ouro, as 13 gramas e pouco, misturado com o cobre. Então aqui eu tenho 42 gramas, no caso, cobre misturado com ouro. Agora eu vou laminar para poder dar sequência. Então tá aqui essa minha liga laminada, essa minha liga de ouro e cobre e outros metais, né, que estão sujando meu ouro aqui, que estão contaminando meu ouro. No caso tem prata, deve ter, também deve ter um pouquinho de limalha de ferro aqui no meio, né? Às vezes o ourives não cuida direito do ouro e aí o próximo que pegar esse ouro dança, né? Agora eu vou cortar. O ácido usado no enquartamento é o ácido nítrico. Então eu estou usando aqui um ácido nítrico 53%. Esse ácido nítrico vocês podem encontrar no Mercado Livre. Se eu não me engano, são 2 litros por CPF. Não tenho certeza. Porque existe uma restrição e tal. Eu acho que a restrição seria para o ácido sulfúrico e para o clorídrico. O nítrico eu não sei se teria essa restrição, eu não me lembro, sinceramente. Mas o que eu estou usando é o 53%. E o nítrico, sim, eu acho que você pode comprar 2, 3, 5 litros, sem muitos problemas. O meu becker quebrou, né? Ele teve um pequeno acidente de choque térmico. Por descuido eu acabei colocando ele estava quente, eu coloquei em cima de uma pocinha de água e ele trincou. Então eu estou usando aqui, ó, esse vidro de palmito. Depois eu mostro para vocês como eu uso. Isso aqui não pode ir direto no fogo. Eu costumo aquecer o ácido para fazer a purificação,
Porém, isso aqui não pode ir direto no fogo. Se você colocar isso aqui no fogo, vai dar BO, tá bem? Então, vamos a essa parte aqui agora. Eu vou utilizar aqui essa tesoura aviação, excelente. Então, eu vou cortar ela aqui. A minha bancada aqui está limpa. Pessoal, aqui agora eu pego os pedaços e faço assim, ó, tipo um V, porque daí ela não fica acumulada no fundo, uma em cima da outra. Sendo assim, desse jeito, o ácido vai ter mais oportunidade de agir entre as chapas do que se eu simplesmente amontoasse igual tá aqui. Agora eu vou adicionar mais 160 ml de ácido. Ok, 160. Vejam que a reação acontece. Pessoal, queria acrescentar uma informação importante aí para vocês. Eu estou usando esse vidro pequeno porque eu acabei perdendo esse aqui, não sabia onde estava. Como eu tinha pressa nessa purificação, eu acabei fazendo aquele pequeno ali. Só que corre-se o risco do ácido transbordar. Como o meu ácido está fraco e eu já fiz outras purificações usando aquele recipiente ali, eu sei que ele não iria transbordar. Mas quando você fizer aí, procure usar um desse aqui, ó, de 2 litros, ou um Becker, tá? Eu peço desculpas aí, mas realmente eu consegui quebrar os meus dois Becker. Um eu derrubei e o outro acabou acontecendo um choque térmico. Então procure assim algo grande assim, ó, de 2 litros, para você não correr o risco de o material transbordar e você perder material. Então, agora que eu já fiz, acabei achando aqui o meu Becker improvisado. Quando eu uso aquele vidro grande, aquele recipiente grande, eu uso esse aquecedor aqui. Nesse aquecedor eu coloco essa placa refratária. Isso aqui é tipo um amianto, não é amianto, né? É tipo aquele amianto antigo. Lembrando que o amianto está proibido. Essa aqui é uma placa refratária que tem que ser colocado aqui, para depois colocar aquele recipiente de vidro aqui, senão ele vai estourar. Como eu usei esse vidro pequeno, eu acabei usando a cafeteira mesmo. Bom, aqui eu já deixei esfriar um pouco, porque se eu for colocar o ácido frio, também vai trincar. E por uma questão de não haver nenhuma perca, eu vou colocar ali no filtro.
Após alguns minutos, começa a reação. Bom, aqui terminou mais uma reação. Então, eu vou colocar um pouco de água ali. Aqui eu não vou colocar 160 ml, porque ele já está no finalzinho. É só ter cuidado para não deixar nenhuma plaquinha grudada aqui na parede do vidro. Então eu não tenho por que eu encher isso aqui de ácido e... eu acredito que vai ser só desperdício. Posso estar errado, mas eu acho que não... Como aqui não tem muito cobre mais, então eu adicionei um pouquinho de álcool já no início aqui. Já vou ligar para acontecer a reação. Aqui o meu paninho embebido com amoníaco. Ele está úmido, sal, tá? Não pode ficar escorrendo. É só umedecer. Pega o amoníaco com a bombinha, dessas bombinhas de jardinagem, se for o caso, ou simplesmente derrama um pouquinho aqui, espera absorver, depois põe aqui, ó. Essa reação é normal ela demorar mesmo, depois de algum tempo ela não tem mais o cobre, então... Bom, aqui eu terminei o meu processo. Aqui vocês podem ver que a água está bem limpa. Eu vou esperar esse ouro que está aqui, essa meio marrom assim, que está suspenso, ele assentar ao fundo, terminar de filtrar. Eu não vou jogar ali no filtro esse pó aqui marrom claro que está aqui. É essa cor que ele deve estar depois da purificação. Então eu vou esperar sentar bem. E vazar essa água com bastante cuidado. E fazer a secagem. Isso vai ficar para um próximo vídeo. A secagem, a fundição e o jeito que eu faço para achar o teor.